gente! Tudo bom com vocês? Espero que sim. No vídeo de hoje eu vim fazer o quê? Ah, vocês já sabem. Ui, que raiva! Gente, no vídeo de hoje eu vim testar a receita de uma slime de uma youtuber que se chama Bibi. Eu não sei lá o nome dela, mas o nome do canal dela é Bibi Variedades. Então, gente, eu não sei se der certo, mas como ela deu certo, né? Então, gente, hoje eu vou testar. E se você quer assistir, já deixa seu like, se inscreva no canal se você não for inscrito e clique no sininho de notificação para receber todos os vídeos novos e compartilhe o vídeo com seus amigos. Então, bora lá! Primeiramente, você precisa de um pote. Segundamente, você precisa de uma colher ou qualquer outra coisa que dê pra mexer sua slime. E, gente, agora a gente vai preparar a slime. Gente, ela usou cola, vou usar essa daqui, que não é... Gente, a cola não é a mesma, mas é um outro ingrediente, né? Gente, tô tirando um negocinho da cola. Então, bora lá. Eu não vou fazer muito grande, né? Tá, deu, menina. Isso que dá ficar brincando com cola. Bom, gente, agora a gente vai botar... Vou pegar aqui meu shampoo. É shampoo, né? Shampoo transparente. Que eu gosto de botar em slime. Ela não botou shampoo, mas eu gosto de botar, né? E uma coisa que ela botou era hidratante, gente. Eu vou lá buscar o hidratante e já volto com vocês. Gente, voltei aqui. E ó, voltei com o hidratante. E, gente, ela usou o mesmo hidratante que eu estou usando. Que esse é o meu hidratante Slimes. Só que o dela era rosa, gente. Mas é a mesma coisa, da mesma marca. Gente, toma cuidado porque sai demais. Viu? E agora é mexer. Ai, gente. Se você quiser dar cor, pode dar. Tá? Mas eu não tenho corante, nada disso, né? Ela tava usando tinta. Mas eu não tenho, né? Então, eu tenho que ver com que eu vou colorir. Gente, eu vou botar cor com caneta vermelha. Tá? Já volto. Gente, eu já estou misturando. E ó, tá ficando um vermelho bisqui. Um vermelho meio rosa, mas é vermelho. Gente, eu juro pra vocês que aqui tá onde que eu estou gravando. Tá super mais forte, mas na câmera parece um rosa bebê. E, gente, agora a gente vai usar um outro ingrediente que eu tenho que buscar. Bom, gente, peguei aqui uma tesoura. Então, bora colocar esse ingrediente que é esponja. Simplesmente esponja. Assim, ó. O mais... Sabe, aquelas de lavar carro. Ui, gente, caiu no chão. Gente, eu não sei quanto que bota. Eu não sei quanto que bota, por causa que não tinha a quantidade certa. Mas ela botou até que bastante, gente. Nossa, que esquisito. É bem, tipo... E ela deu o nome
dessa slime de Bob Esponja, por causa que a dela era amarela e não... A dela era amarela. Ela deu o nome de Bob Esponja. E ó, mais pedaços. Mais pedaços. Acho que tá bom, né? E agora temos que ativar essa slime, que tá bem bonita, né, gente? Gente, tá maravilhosa essa slime, ok? Maravilhosa. Mexe, mexe, mexe com as mãos. Gente, o que vocês assistem na TV? Eu assisto... O que tá passando ali, ó? Eu assisto tudo que tem nesse canal que eu estou assistindo. Não é SBT, ok? Tá difícil. Que é a Nickelodeon, gente. Eu amo a Nickelodeon, sério. Gente, caiu na esponja. O que adianta cair na esponja? Gente, vou mexer com a mão, quer saber? Olha. Que esquisito, minha gente. Sério, é muito esquisito. Olha isso. Ah! Minha gente, slime mais esquisita do mundo. Sério, mais esquisita mesmo. Gente, ó. Tá assim, mas, né? Queria que já estivesse ativada. Vamos botar aqui pra vocês verem melhor a slime, né? Que não está boa ainda, eu acho. Eu acho, por causa que eu não sei a consistência que fica, gente. Não vou botar à frente de vocês, né? Gente, é super esquisito ter esponja dentro da slime. Mas é gostoso. É até que gostoso, gente. Foi demais ativador, né? Mas espero que desgrude agora, né? Então, gente, ó, tá assim. Por enquanto tá assim, né? Não sei se ela vai mudar de forma. Gente, ela parece estar meio que grudando. Sabe, ó. Ela não tá boa. Mas sério, é muito bom de apertar essas esponjinhas. Gente, desculpe os barulhos no fundo, se tiver, né? Tipo a minha cachorra latindo, que ela vê algo e começa a latir. Ó, gente, ela ficou assim. É muito legal, gente. Se você tiver esses ingredientes, nem... Gente, hidratante nessa slime é opcional. Se você quiser botar, bota. Mas se você não quiser, não bota, ok? O mesmo jeito do shampoo, porque não precisa de shampoo. Eu só botei porque eu gosto de botar em slime, ok? E, gente, ó. Esse vai ser o Patrick Esponja. Né, gente? Por causa que é rosa. Né? Ó. Ai, que coisa boa de apertar, gente. Juro pra vocês.
Muito bom de aplicar. Mas, gente, se você for pegar uma esponja, não vai pegar de lavar louça, tipo, de lavar louça, daí... Gente, se você pegar, tipo, aquela verde com amarelo de lavar louça, tem que ser uma nova, né? E tem que pegar a parte amarela, não pode ser a parte verde. Ok? E eu peguei essas de lavar carro. Vou lavar vocês, gente. Como se vocês estivessem sujos. Vocês estão sujos? E, gente, é boa, né? Tá dando clique. Tá esticando. E tá dando bubble pop. Então ela está boa. E está esticando, gente, ó. Muito divertido. Então, gente, esse foi o resultado da slime. E se você gostou do vídeo, deixe seu like. E se você gostou da slime, deixe seu like também, ok? E, gente, se inscreva no canal se você ainda não for inscrito. Ative o sininho das notificações e compartilhe o vídeo com seus amigos. E até o próximo vídeo. Tchau! Esqueci de desligar.